Hi people, bem-vindos ao Vlog Gama 7. Ai meu Deus, Eu sei que os vlogamas estão um bocado desordenados, mas é melhor que nada. E tipo, são 11 da manhã. Estava a ser esse meio-dia. Eu estou acordado porque eu estou-me a arrumar. Porque vai ter ensaio geral de hip-hop. Porque o espetáculo é dia 11 de dezembro. Ai meu Deus, então, Achei que era literalmente o meu outfit. Tipo, assim é a suéte, só que a suéte é um tipo está bem frio, então pronto. São umas calças rasgadas, esta camisola grande, tipo branca, e este casaco, camisa, pronto, e as sapatilhas da Nike, de as minhas Jordan, e uma bandana, se calhar, vai ser isso. Então preciso fazer ainda o cabelo, né, porque está horrível. Eu pareço um chinês com este cabelo, juro, estás a ver bué. Eu não vou assim para a casa da Maria, desculpa, pois é ela que cara para mim acaba focado. Então, estou aqui com os outros fãs à espera da Maria. Quando dá? Vamos ver quando é que ela vai chegar. Ou não vai chegar, sei lá. Chegamos, gente! Chegamos aqui ao pavilhão para começar os treinos. Então, bora! Depois de uma volta toda, chegamos! Just like a spark that's breaking out, can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt, no, we can't turn back now. I see danger in your eyes, they know it. Então, tipo, nós agora vamos fazer um ensaio geral, estamos agora em geral mesmo. É tudo seguido, sem pausas, sem nada. Então é rápido, então, Bora ver como é que vai acontecer, né? Mas pronto. Hi people, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vai começar mais um vlogama. Ok, né? Eu sei que os vlogamas ultimamente estão sempre bem diferentes do ano passado, que era um vlogama por dia, ou às vezes dois, tipo, dois num só. Eu sei que são bem vlogamas num vídeo só, mas peço desculpa, né? Porque vocês sabem, tipo, não. Tenho muitos espetáculos muito juntos, já em dezembro. E tipo, eu tenho bem pouco tempo para treinar, então é mais por causa disso.
peço imensa desculpa mesmo, espero que vocês percebam. Mas obviamente, todos os dias vai voltar, vai ter algum vídeo novo, porque eu tenho 10 vídeos para serem lançados, né? Então, yeah, há dias que vocês viram que teve 2 vídeos por dia, um às 10 e outro às 3. Então, literalmente, yeah, tem que ser assim. Porque são vídeos que tinham que ser postados antes dos vlogramas, que eram aqueles vídeos de reforma, que tinham que ser postados antes do vlograma 4, 5, 6 e 7, porque tinham que ser postados, porque lá estava a mostrar uma coisa que tinha que mostrar. Vocês perceberam, não é? Então, legal. Eu vou estar aqui, né? Agora estou, vou para o quarto, porque vou ter que sair daqui a nada para ir para as lojas de pop, e depois das lojas de pop vou ter trajar e ir para outro sítio para Rancho. Então são duas cenas seguidíssimas, então bora lá, tipo. Já juntei, né? E agora vou me trajar, porque eu tenho uma cena daqui a menos de 20 minutos, então eu tenho que me despachar. Estamos atrasados, estamos trajados, eu e a Maria, mas estamos atrasados, não é pouco. Hi people, tudo bom? É porque por aqui não está. Então literalmente nós chegamos na hora certa, mas ao mesmo tempo na hora não certa. Como é que vou explicar isso? Então, é para estar aqui às 10h40 no rancho. Nós chegamos às 10h41 e fui embora. Chegamos às 10h40 e fui embora. Não, já cá nem estavam. Já nem cá estavam. Nós batemos à porta. Então, nós chegamos atrasados, porque ocorreu bem cenas, e nós viemos a correr, tipo, as saias a caírem, comer pão, não, comer papel, comer pizza a correr, sapatilhas a caírem, pessoas a escorregarem. Chegamos, batemos à porta, nada. E nós? Vocês já se foram embora? Batemos à porta, nada. Ligamos, nada. Mandamos mensagem, nada. E nós? Se calhar não era hoje. Era. Hoje é dia? 10, não era hoje. E a Maria assim. Será que estão escondidos? E a Maria não. Será que estão escondidos? Eu tenho que os carros e a Maria não. Será que estão escondidos? Não. Primeira vez eu não vi uma coisa.